último dia 10 de dezembro, as entidades filiadas à CNTE se reuniram em Brasília para a última reunião de 2010 do Conselho Nacional de Entidades. Nesse encontro, foram discutidas algumas questões da política educacional, como a implantação do piso salarial, o resultado do Programa Internacional de Avaliação de Alunos, o PISA, e o valor do PIB destinado à educação. O debate que pontua a conjuntura, a realidade que a entidade deve se enquadrar para o próximo ano, de grande importância, porque ele planifica as ações que a CNTE deve desenvolver e encaminhar na luta do próximo ano de 2011. Isso é fundamental para a luta dos trabalhadores, principalmente no que diz respeito ao enfrentamento no Congresso Nacional do novo Plano Nacional de Educação. Um dos destaques do encontro de entidades foi o 31º Congresso da CNTE. O evento, que acontece em janeiro, vai ter como tema principal o Plano Nacional de Educação. O Congresso da CNTE, que é o 31º, ele é um momento importante, é a instância deliberativa, né, da entidade que avalia as nossas ações nos últimos 3 anos e prepara as nossas atividades para os próximos 3 anos. Então é a instância maior que nós temos na entidade, com o objetivo de aprofundar os temas que atingem diretamente os trabalhadores em educação e, ao analisar esses temas, a gente definir estratégias para o futuro, como atacar esses temas na perspectiva de avançar nos direitos dos trabalhadores, de consolidar os direitos já conquistados e avançar em mais direitos para o trabalhador na perspectiva de melhorar a educação em nosso país. Além dos sindicatos, a reunião do CNE contou com a participação do representante da Internacional da Educação na América Latina. Para Converti Rodrigues, a participação de entidades como a CNTE na luta pela educação é essencial para o desenvolvimento da região. Que la CNTE, no solamente por ser una organización muy grande, que tiene una alta representación, sino por el rol político que cumple a nivel de Brasil, también cumple un rol político muy importante a nivel de América Latina. Es una organización que tiene un gran respeto por las posiciones que tiene, por el análisis político que provee y por la gente que participa en estas estructuras, es de mucho respeto. O regimento eleitoral e o regimento do 31º Congresso da CNTE foram aprovados na reunião. Entretanto, alguns pontos ainda ficaram pendentes. O que vai ficar para o Congresso é aquilo que só aquilo que é essencial, que marca muito, que divide muitas opiniões. Por exemplo, como será feita a proporcionalidade das chapas, a própria, o tempo destinado ao debate em grupo, alguma coisa que também há propostas que deve ser um pouco maior, mas eu creio que sobre essas questões de tempo, etc., haverá acordo no próximo reunião do Conselho, que é antecede o Congresso, que é no dia 12 de janeiro. O próximo ano é o ano do PNE, é o ano de continuar lutando pelo piso, por carreira, pela jornada de trabalho decente que permita a nós trabalharmos com condições efetivamente de fazer com que os nossos alunos tenham um bom rendimento, né, na vida futura, preparar as crianças para o mundo. Além dos debates do Congresso, o encontro do Conselho Nacional de Entidades foi marcado por uma homenagem. A professora Raquel Felau Ghisoni, que já foi secretária de Relações de Gênero da Confederação, recebeu uma placa em reconhecimento por sua história de lutas. A gente fica muito agradecida e comovida, né, porque nem sempre o trabalho que se faz as pessoas reconhecem. E fora isso também, eu considero de que quando a gente trabalha, ou quando a gente luta ou participa de um movimento, você não faz também esperando um reconhecimento. Você faz porque você tem convicção de que é isso que você tem que fazer. Dá o máximo que você puder para fazer com que a luta avance, que as nossas propostas se concretizem, que a gente eleve a consciência política dos trabalhadores e das trabalhadoras. Então, é um sentimento bastante gratificante e, ao mesmo tempo, eu até me senti muito emocionada, porque atinge, né, a gente. Isso é bom também.